Me chamo Felipe Doré, tenho 47 anos, sou francês, moro no Brasil há 20 anos e pratico Aikido há 22 anos. Eu iniciei Aikido em 1994, na França. Eu comecei com a escola Tamura durante 2 anos, até 96, e nessa data emigrei para o Brasil. E quando eu cheguei no Brasil, treinei durante 10 anos com a Federação Paulista de Aikido, a FEPAI. E desde 2009 eu estou com o Sensei Tissi. A partir do momento que eu decidi de escolher ele na data como professor, então solicitei uma entrevista com ele pessoalmente, durante uma viagem que eu fiz na França. Ele me recebeu muito cordialmente, tudo. A gente pôde falar e aí eu apresentei para ele minha solicitação de querer ser o aluno dele. E ficamos lá falando quase uma hora, onde que ele no final disse, não tem problema, aceito você como aluno, e a história começou dessa forma. Então, todo ano estou indo lá, ficando um mês, fazendo só isso, me impregnando, claro, das técnicas, claro, mas também como eu sou instrutor e professor aqui no Brasil, procuro também para me impregnar da didática, né, e da pedagogia de como se ministra aulas. Então, ou seja, na verdade, eu não estou indo lá querendo só aprender um extrato só das informações. Né? Estou indo lá, na verdade, para me impregnar completamente da estrutura. Que tipo de comportamento, que tipo de conteúdo você tem que veicular durante as aulas. Você não faz uma aula com criança da mesma forma que você faria uma aula com adulto. Você não faz uma aula com iniciante da mesma forma que você faria uma aula com avançados. Então, eu fui me impregnado de tudo isso. Eu acho que é um conjunto. E quando o Sensei Tissi está por perto, por exemplo, na América do Sul, então, lá também eu libero o tempo necessário para justamente ir lá e assistir os eventos e seminários que ele organiza na América do Sul. Eu tive a possibilidade de montar um espaço meu, onde que justamente ia poder, nesse espaço, expressar um pouco mais de minha sensibilidade e ir lá também procurar achar resposta, né? Então, a necessidade da BW do Jô é realmente mais incentivada pelo fato que eu queria aprender mais. Meu nome de família, Doré, em francês, se a gente faz uma tradução literal, que diz é dourado. Então, eu procurei uma tradução do meu nome para o japonês, que Niro, em japonês, quer dizer cor de ouro. Então, o dojo, cor de ouro. Não muito complicada. Esses últimos anos, o que eu percebi é que tem uma grande diversidade. Né? Começa a aparecer, assim, no Brasil, praticantes que são realmente que a gente consegue ver, por exemplo, quando eu assisto ao seminário, em diferentes seminários, não necessariamente organizados pela sua própria federação ou grupo, mas bem pelo contrário, eu já consegui ver praticantes aqui no Brasil, fazendo, por exemplo, com Yamada, ou com Seiki, de a gente se encontrar no Chile, por exemplo, durante o seminário do Sensei Tissi. Ou seja, eu acho que começa a existir uma, vamos dizer, uma certa abertura. Okay? Então, isso é promissor. Promissor para que, na realidade, o Aikido venha a se desenvolver mais. Minha vinda aqui no Brasil, na realidade, eu conheci minha esposa na França. Né? Ela estava lá fazendo um curso de francofonia. Então, pela intermédio da língua, a gente conseguiu se conhecer. E depois a gente ficou em contato durante 2 anos, com várias viagens de ida e volta, né? E depois de tanta viagem, tinha que tomar uma decisão, entendeu? Então, eu diria que o mais apaixonado decidiu de seguir. Então, foi eu que decidi deixar tudo para trás para acompanhar minha esposa aqui no Brasil.